Marcelo Amaral é um atleta da região que sonha com o Mundial. Ele faz parte da seleção brasileira de handebol sobre cadeiras. Marcelo sofreu um acidente de carro que acabou o deixando com algumas limitações. No entanto, não o fez parar. Ele começou a treinar em Maringá e já ganhou vários títulos. A cunhada dele mora em Moarama e contou um pouco sobre a história dele. E a princípio era só uma jogada armadora, né? Um time armador, mas foram ganhando corpo esse time, que é o time de Maringá, o Kings, né? Onde o Marcelo, além de ser o capitão do time, ele também é o presidente do Kings e ele é coordenador da ABRACAR, né? Que é a Associação Brasileira de Handebol sobre Cadeiras. E aí eles ganharam corpo e começaram a jogar o brasileiro, né? E foram ganhando, foram tricampeões brasileiros de handebol sobre rodas. E agora eles foram chamados para participar do Mundial no Cairo, no Egito. Eu tive um acidente em 1998, fiquei numa cadeira de rodas, mas isso não parou a minha vida. Tá? Eu construí minha família, me casei, tenho um casal de filhos, gêmeos, de 3 anos e 5 meses. Talento foi reconhecido e ele foi chamado para compor a seleção brasileira de handebol sobre cadeiras. Em setembro, inclusive, ele vai disputar no Egito. E a gente começou a ter destaque em nível estadual, competições estaduais, brasileiros. No ano de 2014, a nossa equipe já sagrou-se vice-campeã brasileira e eu comecei a ter alguns destaques individuais dentro da modalidade, como artilheiro, premiação de melhor atleta daquela competição nacional. E aí foi desenvolvendo cada vez mais. Nós estamos enfrentando algumas dificuldades na questão financeira, em aquisição de passagens para toda a delegação. A delegação será composta por 10 atletas e 3 da comissão técnica. Tivemos sim ajuda da própria Confederação Brasileira em parte de subsídios, como inscrições, a parte de hospedagem, alimentação, parte documental e também de algumas passagens. Como esse campeonato precisou ser organizado de uma forma muito rápida, porque era para ter acontecido em junho aqui no nosso país, mas por alguns entraves, econômicos, tá? Esse campeonato não aconteceu e então ele foi agora levado para o Egito. Caso eles consigam o título, eles estarão mais próximos de chegar às Paralimpíadas. Quero pedir ajuda, porque não é só para o Marcelo e o time da seleção brasileira de handebol sobre rodas, mas também para o Brasil, porque o handebol, para ser considerado uma modalidade paralímpica, eles precisam passar por pelo menos 3 mundiais. E o primeiro seria agora no Egito, depois tem em Portugal e eu não sei qual seria o outro mundial ainda, mas eles precisam passar fora outros requisitos, mas esse é o primordial para a modalidade ser oficializada como paralímpica. Seriam as passagens, né, e alguns equipamentos que o pessoal da delegação do Egito está exigindo. E acontecendo esses dois mundiais, praticamente a modalidade ela se torna paralímpica na Olimpíada de 2028. Esse é o alvo. Por isso, ele pede ajuda da comunidade para conseguir viajar. É que a estadia e a alimentação já estão garantidos com a ajuda do governo e dos patrocinadores, mas as passagens ainda não. Ele abriu um link de vaquinha para quem quiser doar. Eu estou aqui em nome de toda a delegação, em nome da minha equipe, e pedindo o seu apoio. Por quê? Porque nós não vamos lá representar uma bandeira de um clube, nós vamos representar o Brasil.